desanimado. Tava desanimado. Na hora, é o seguinte. O que é mídia? Vamos falar a outra música. Vamos falar a outra música. Tá bom? Vocês vão ter que dançar muito animados, tá bom? Pode. Tá bom? Vamos tentar outra vez. Vamos tentar outra vez. Então vamos lá, mão pra cima todo mundo. Toda vez.